Aí galera, vou começar a descer a serra de Igarapé aqui, mostrar pra vocês como é que eu faço aqui com o retarder. O retarder, a faixa dele trabalhar melhor ali no azul, ó. Eu tô de quarta, vou puxar um estágio aqui, ó. Vou até jogar uma quinta aqui pra não descer muito devagar. Puxei um estágio aqui, vou puxar mais um, já vai acionar o freio motor, que o freio motor ele é ligado nesse botão aqui, ó. Freio motor conjugado com o retarder. Eu gosto de transferir um pouquinho de peso para tração, porque o retarder ele trabalha em cima da tração, né? O caminhão não ficar patinando muito. Aqui só desse jeito aqui eu consigo descer a serra numa boa. 2 estágios do retarder com freio motor. Tô aqui com 34 toneladas. Tô de quinta marcha também, né? Vai começar a estourar um pouco o giro ali, eu puxo mais um aqui. Olha lá, já vai segurar bem. Tô no terceiro estágio de 5. Tá segurando demais, eu volto, entendeu? Tô na faixa da direita, uma boa. Se eu quiser descer um pouquinho mais rápido, eu posso desligar e puxar mais uma marcha aqui, ó. Lembrando aqui que eu tô no retarder manual, né? Tô só no primeiro nível dele aqui. Eu posso desligar tudo, deixar o caminhão embalar um pouquinho. Embalou, tá dentro da faixa do azul ali, eu puxo um, sempre gradativamente, um estágio de cada vez. O retarder segura bastante. Até agora eu nem utilizei o freio de pedal aqui. Tô com um estágio só. E tem o retarder automático, que você aciona nessa chavinha aqui de baixo, que é só você puxar ela. O retarder automático ele funciona da seguinte maneira: quando você pisa no freio do caminhão, ele já aciona o retarder conjugado. Quando você pisa no acelerador, ele desliga. E eu tenho também aqui a opção de escolher a velocidade que eu vou descer com o retarder automático ligado. Vou desligar ele todo aqui, ó. Vou programar para descer a, por exemplo, a 40. Aí eu vou colocar ali a 40. Posso colocar o caminhão aqui até no manual. Ele vai escolher a marcha melhor, que não vai deixar passar de 40, ó. Olha lá, ele vai acionar o freio motor, ele vai acionar o retarder, mas não vai deixar passar de 40, ó. Quando começar a subir demais, ele vai voltar a marcha, ele vai aumentar a força do retarder. E eu não preciso pisar no freio, ó. Mas dá pra ver, eu não tô pisando no freio aqui não. Não passa de 40, vocês podem ver ali, ó. 40 por hora. Tem que ficar de olho na temperatura. Pode ser que comece a esquentar. Se começar a esquentar é bom desligar. Olha lá, sozinho voltou 2 marchas. Isso aqui é muito bom, ó, pra descer serra. A temperatura subiu um pouquinho ali. Se ela subir demais, vamos deixar chegar no vermelho. Olha lá, desce uma boa. A temperatura já voltou, olha lá. E ele não tá passando de 40 por hora. Isso aqui eu posso programar a velocidade que eu quiser. Se eu quiser descer mais rápido, vamos supor, vou colocar aqui 50. Ele vai deixar em 50, ó. Olha lá. Aqui ele desligou tudo, né? Vai deixar o caminhão embalar. Ali tá funilando uma faixa só. Deixa eu diminuir de novo aqui. Vou voltar pra 40. 44. Pra vocês verem, ó. Na linha, ó. Deixa passar não. Como é que vai bom? Se eu quiser desligar o retarder automático, eu desligo a chavinha aqui. Volto aí pro manual. Volto mais uma marcha e ó. Vou puxando os estágios aqui, ó. Aí aqui você vai controlando. Começou a embalar demais, você puxa mais um estágio. Liga o freio motor. Descendo tranquilo, ó. Puxa mais um estágio, vai segurar mais um pouco. Puxei o 5º estágio aqui agora. Ó, vocês veem que quando o caminhão embala é mais difícil de segurar, mas ele ainda tá segurando, ó. Começou a esquentar um pouquinho. Vou voltar um estágio aqui. Voltar mais um. A temperatura vai baixar um pouco. Já normalizou, já puxo mais um de novo. Tem que ir controlando, olha lá. O manual você tem que ficar mais cabreiro. Aqui não tem nada, eu já vou deixar descer mais um pouquinho. A temperatura já vai baixar lá. É assim que eu desço a serra, sem utilizar o freio, só com os freios auxiliares aqui, o retarder e o freio motor, né?
Aí quando vai chegar lá embaixo as rodas vão estar tudo frias, porque eu não utilizei o freio de pedal, né? Se eu precisar utilizar o freio de serviço, aqui vai embalar mais, ó. Já vai puxando antes. Se embalar demais, você encosta um pouquinho no freio, ele vai voltar o giro, você volta uma marcha. Aí, ó, vai fazendo dessa forma. Desce sossegado, ó. Até agora eu não usei no freio, só ali agora que eu pisei ali, pra mostrar pra vocês. Aí, desci a serra de Igarapé toda praticamente, só tem mais 2 curvas agora. O caminhão não esquenta. Sempre dentro do azul ali, ó, não deixando estourar. Aí, ó. Aqui já tá acabando a serra, já eu já posso deixar ele embalar um pouquinho mais. Aí eu vou desligando um de cada vez e passando uma marcha, ó. Serra que praticamente acabou, já posso voltar ao peso normal. Como é que desce sossegado. Precisar frear no pedal, que agora é freio de boa. As rodas estão tudo frias. Agora é só aproveitar o embalo aqui, beleza? Qualquer dúvida aí, pessoal, deixa nos comentários. E fui!